Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Vem quietinha, Luísa, pra mamãe não escutar a gente. Tô indo, Amandinha. Olha ali, Luísa, o nosso alvo. Mas que alvo, Amandinha? Só pode ser papá, né? Não tá vendo que nós vamos ser buço? Oh, entendi. Até que o papai é bom, né? Comer macarrãozinho, noodles, noodles. Mas hoje acho que nem tem macarrão, criatura. Mas a gente pega o que quiser. Ih, peraí, peraí. O que foi, Amandinha? As nossas tias lindas. Ih, elas acegaram. É verdade, mas vai. Oi, minhas crianças, vocês chegaram, né? Quê? Você aí não é minha criança? Você não sabe como é que faz pra ser minha criança? Pra ser minha criança, tem que se inscrever no nosso canal. E também tem que ativar o sininho, né, Amandinha? Isso mesmo. Se inscreve no canal e ativa o sininho pra você receber os vídeos novos. Ah, não pode esquecer também de dar nosso like. Vamos olhar pra nossa missão encher bucho. O que será que nos espera na geladeira? Espero que tenha coisa gostosa. Abre geladeira pra mim. Meu Deus do céu! Mas o que foi, Amandinha? Você não percebe? O que? Não percebo, não. A mamãe já comprou ovo da Páscoa pra gente. Aquele ali do Frozen é ovo da Páscoa? Eu acho que é, porque já tá chegando a Páscoa. Ah, mas ela vai demorar muito. Ainda falta assim, uns 40 anos. Ih, 40 anos é muito, Amandinha. Não sei, deixa eu perguntar, peraí. É que acha, vou tirar de lado. Por acaso, assim, 40 anos, é muito tempo pra eu te pelar, pra pegar aquele jovinho de Páscoa ali? Que vocês acham? Quer ver aqui pra gente saber? Eles vão querer ver, calma aí. Ai, se for muito tempo, Amandinha. Ai, não sei, né? Eu acho que a gente pode pegar e falar pra mamãe assim, mamãezinha, eu queria tanto um ovo de Páscoa, você pode abrir pra mim? E você acha que essa marmota vai colher, Amandinha? Claro que sim, a mamãe é boazinha e ela vai abrir pra gente. Deixa eu ver. É melhor abrir agora, 40 anos demora muito. Você viu aí, Luísa? 40 anos demora muito. Então, verdade. Então, vamos abrir, vamos pegar. Ovo de Páscoa que tá do Frozen, vem pra mim. Mas que barulho é esse, hein, meninas? O que vocês estão aprontando aí, hein? Ih, a Amandinha pintou Sucila! É mesmo, lá vem a mamãe! O que nós vamos fazer agora, meu Deus do céu? Ei, meninas, o que vocês estão fazendo? Não é nada, mamãe, não é nada mesmo! E o que você está escondendo aí atrás, Amandinha? Tô escondendo nada, mamãe! Deixa eu ver, chega pra lá, Amandinha. Aham, então vocês descobriram o ovo do Frozen, não é? Mas foi só um pouquinho que a gente descobriu, mamãe. Ah, só um pouquinho, Luísa? O que vocês iam fazer com isso? A gente ia abrir. Shhh, criatura, bestada, não falha. Não, mamãe, a gente ia guardar. Mas a gente não ia abrir, Amandinha. Fica quietinha. Tá bom, eu fico quietinha. Ah, então vocês iam abrir escondido da mamãe, né? E mais ou menos, mamãe. Ah, nem precisa abrir escondido, a mamãe vai abrir pra vocês. Tá vendo aí, a bestada? Nós fizemos tudo escondido à toa. O que eu falei pra você, Amandinha? Nós hoje vamos abrir essas duas caixinhas de ovo surpresa do Frozen. A mamãe tava guardando pra Páscoa, mas tiveram duas pessoas que descobriram. Então vamos começar abrindo da Luísa. Que foi, criatura? Eu não vou falar nada que a mamãe ia puxar saco, não. Esse ovinho é um ovinho surpresa do Frozen. Aqui dentro a gente pode ter várias surpresas, como mostra aqui atrás. Mas vamos abrir logo para descobrir o que tem aqui dentro, porque eu estou curiosa. Olha que fofinho que é esse ovo. Ele é todo azulzinho do Frozen. Aqui tem a Anna e a Elsa, o Olaf e também o Sven. Ah, eu adoro o Sven, que ele é muito engraçado. Aqui está escrito Frozen e aqui é essa parte que a gente pode abrir.
Vamos abrir primeiro o ovinho, porque nessa surpresa, a surpresa vem separada do ovo. Então, vamos abrir aqui, porque esse aqui é puro chocolate. E quem não gosta de chocolate, né? As minhas meninas adoram. Até a mamãe adora o chocolate, porque chocolate é muito bom. Nesse ovinho aqui, dentro, não tem nada, só o chocolate mesmo. Vamos para a parte mais esperada, que é a surpresa. Tem essa cápsula aqui, que é azulzinha e transparente. E aqui a gente abre para pegar a surpresa. Aqui vem um pequeno guia de colecionador com todas as surpresinhas que a gente pode pegar. E aqui eu já vi qual foi a surpresa que veio. É a Rainha Elsa. Olha que bonitinho. É só encaixar essa parte aqui, que é a parte do corpinho. E pronto, a Elsa já está aqui. Olha o vestido dela, que glamouroso que é. Todo azul e cheio de brilho. Eu adorei a surpresa da Luísa. Agora vamos ver da Amandinha. Vou abrir agora o da Amandinha e ver que surpresa legal tem aqui. Eu já sei que tem um ovinho e a surpresa é separada. O ovinho é muito fofo, do Frozen. Aqui tem essa parte que a gente puxa para poder abrir. E é um ovinho bem legal. Ele é um ovinho todo de chocolate ao leite. Que delícia que é esse ovo. Vamos abrir. Para, mamãe! Que foi, Amandinha? Eu quero o meu ovo inteirinho, porque eu quero comer ele todo de uma vez só. Ah, Amandinha, você não vai conseguir comer de uma vez só, mas a mamãe deixa inteirinho para você. Como a Amandinha não quer que abra o ovo dela, eu não vou abrir. O ovo tá vazio por dentro, é só chocolate mesmo. Então vamos aqui pegar a surpresa da Amandinha. Que surpresa será que veio? Ah, será que também é a Elsa? Parece que é a Elsa também. Ah, é a mesma surpresa. Surpresas gêmeas outra vez. As meninas aqui de casa têm várias surpresas gêmeas. Vou colocar aqui o corpinho dela no encaixe. E pronto, aqui estão as rainhas Elsas gêmeas. Luísa, você pode assim ficar com as gêmulas, que eu vou ficar com meu ovo e com o seu. Mas por que, amadinha, você não gosta de brinquedo? Eu gosto, minha bestada, mas eu prefiro mesmo ela estar o buço. E você aí? Isso mesmo, você que já ia rapando fola, sem dar like no nosso vídeo. Isso não pode, criatura. O que, que você prefere, o brinquedo ou o chocolate? Eu prefiro o chocolate. Dá o nosso like, hein? Senão você não vai ser nossa criança e não vai receber os vídeos novos. Um beijo! Ah, não vou dar beijo que eu vou comer chocolate. Tchauzinho!